bem bacana, os precinhos bacana, hein? Ó. Ela falou assim. Passando. Valeu. Obrigado. Nada. É, pessoal, começou a engrossar por aqui, hein? Daqui a pouco já tô indo embora também. Espero que vocês aí estejam gostando do vídeo. Tomar cuidado por essas lonas aí, não desceu uma água cera na gente, hein? Como se diz, engana muito. É, pessoal, aqui na Tabarata tem bastante coisa bacana. São precinhos excelentes. Tem rede, tem tudo, hein? Manta Overa lisa, medida 1x80 a 2,20 por 2,20, né? Tudo isso aqui na Tabarata, em Aparecido. Aí, cobertor ondulado, levando 4 peças. Sai por R$37,50 cada no atacado. Total R$150. Um sai R$44, né? Bacana, hein? Bonito, hein? São os ondulados, bacana. Valeu, brigadão. Não, não, valeu. Tapete. Vários personagens, pelo que dá pra ver. Tem do Homem-Aranha também, bacana, hein? Tapete personalizado, personagens, bacana. Bem bacana, pra quem aí quer comprar um presentinho pro seu filho aí de personagem, tapete, aqui na Tabarata tem. Logo ali que tá, pessoal. Bem bacana. Corra pra cá, hein? Perca tempo não.